A justiça é cega, mas enxerga bem os erros no gabarito de quem presta o exame da ordem. Nos últimos anos, o nível de aprovação dos candidatos está quendo exigido pela OAB. Isso se deve a uma deficiência na preparação dos alunos, até no ensino das faculdades, que hoje infelizmente não está na. No nível que a gente esperava e também nos alunos que não se dedicam ao bastante, a faculdade em si não faz um estágio adequado, não estudo suficiente, às vezes deixa a preparação para a última hora e isso prejudica no resultado da prova. Das 122 mil pessoas que participaram no último exame feito no estado, apenas 14,83%, ou seja, 18 mil, foram aprovadas. Karine foi uma das que não conseguiram ter uma boa pontuação. Confunde todo mundo, por ser muito grande, questões muito grandes, com às vezes você tem que procurar, você tem que ler cada questão são de letra A a letra D. Gigante. Então é onde que você erra. Dário faz a prova antes mesmo de encerrar a graduação em Direito. Esta é a terceira vez que ele participa do exame. A prova ela cobra mais do que a realidade das, das faculdades do Brasil hoje. Mas a prova em si ela é necessária porque é um meio de filtrar é, os profissionais, separar os bons dos ruins. E o mercado ele exige profissionais qualificados. O exame da ordem acontece três vezes ao ano. E a prova é dividida em duas fases e cada candidato tem que desembolsar 200 reais. No caso de Maria Lara, os gastos passam dos R$ 2.000. São os 200 reais em inscrição, fora o, o que a gente tem que pagar para o cursinho, porque tem que fazer um cursinho preparatório. Fora os cinco anos de faculdade e os gastos esses que tem, né? Fora alimentação e tal, porque a gente não fica em casa, você tem que ter os gastos esses, tudo, né? É um dinheirinho que vai, é um investimento. Este mês, o Supremo Tribunal Federal decidiu manter o exame da OAB. Uma decisão acertada, segundo o representante da ordem nas provas. A decisão foi uma vitória não só da OAB, dos advogados, como de toda a sociedade. Né? Foi uma garantia de que os nossos cidadãos agora teremos profissionais qualificados e com o mínimo de conhecimento técnico para poder prestar o serviço adequado que a advocacia é essencial para todo mundo.